Fala aí galera, aqui é o Diego HDM com mais um mega hiper ultra vídeo review no canal pra vocês. Olha só quem que eu tô trazendo hoje aqui, cara. Thanos, o titã louco, o inevitável. Thanos do filme Vingadores, Guerra Infinita, peça oficial e licenciada pela Hot Toys. O negócio é até dourado, ó. É bonito demais. Cara, é muito grande isso aqui. É muito grande. Eu vou medir a caixa pra vocês. Eu vou colocar a caixa do lado de uma normal pra vocês terem noção do tamanho disso aqui. Ó, só para efeito de comparação, a caixa do John Wick, que eu fiz o review esses dias para vocês. Olha a diferença de tamanho. Isso aqui é uma caixa de sapato um pouco maior. E a minha mão junto aqui, né? Então, vocês estão percebendo que o negócio é giga, né? Olha aqui, ó, deixa eu medir de lado. E é pesado pra caramba, cara. Ó. Ele é mais largo, maior em todos os aspectos aqui no quesito de caixa, né? E é o seguinte, esse Thanos, galera, eu já fiz o unboxing dele numa live esses dias aqui no canal. A live até estava bem lagada, peço desculpa para vocês, mas fato é que eu já abri o Thanos na frente de vocês, ao vivo ali, então ele não vai estar com plastiquinhos, nem lacrado, nem nada, tá? Vamos lá, vamos tirar o Thanos aqui então, dessa luva. Isso aqui é uma luva, ó. Rapaz, é muito pesado isso aqui, nossa senhora. Deixa eu ver se dá para deixar a caixa aqui. Fica aí, caixinha. Olha aqui o Thanos, gente. Já dá pra ver aqui no blister. Thanos. Vamos tirar ele daqui. O inevitável do estalo. Bom, aqui no blister dele, vocês têm noção, eu tô ajoelhado aqui, cara, porque a câmera tá muito no alto pra conseguir enquadrar essa caixa, velho. Ó, durante a live eu mostrei isso aqui também e falei que eu não ia deslacrar ao vivo porque eu queria deixar pro review, né? Então vamos lá, vamos ver esse cenário aqui. Esse backdrop que vem com o Thanos. Vamos lá. Ah, aí sim, gente. Isso sim é um backdrop de respeito, cara. Não aquelas coisinhas pequenininhas, tipo que veio com o John Wick ou com o Spider-Man, que você não consegue nem tirar foto. Isso aqui dá pra fazer foto com ele. Olha só o cenário, o tamanho do cenário de fundo que vem. É lá de Titã. A parte do filme que eles estão em Titã, que encontra o Thanos, ele derruba. Aqui ainda não derrubou a lua. Tá quebrando a lua toda essa parte aqui. É a cena que ele destrói. Joga no Tony Stark. Sensacional esse backdrop dele aqui. Demais, cara. Ó, a comparação com a minha mão, vocês estão vendo que ele é bem grande, né? Dá pra deixar o Thanos de boa aqui na frente dele. Vamos lá. Vamos abrir esse blister. Oh, cheiro de titã maluco. De titã louco. Mano, ele tem duas manoplas, velho. Ele tem duas manoplas, tem noção? Eu vou mostrar item por item pra vocês aqui. Vamos lá. Olha isso, galera. Esse Thanos, ele vem com uma base enorme e duas opções de fundo aqui. Olha que genial, cara. Isso aqui é um fundo neutro, que eu achei bem bonito, né? Como se fosse o pôster do filme, bem colorido. Ou se você não quiser deixar assim, se você quiser deixar combinando com o backdrop ali, você coloca esse de terra, de chão quebrado, que é o que eu vou deixar meu Thanos. Vou deixar ele aqui. Ou não vou deixar ele com base nenhuma, né? Meu expositor já tá pequeno. Isso aqui é o gancho segura-saco que eu vivo falando, né? Então a gente regula a altura aqui e coloca na base. Depois que você decidir qual que é o fundo que você vai querer. Se você for querer o de terra, você deixa ele por cima do outro e coloca aqui pra ele fixar, né? Aí você regula aqui o gancho e coloca o Thanos. E é isso. Thanos Avengers. Olha que coisa linda, velho. Nossa senhora. Beleza. Ao contrário dos outros action figures que vêm com peg extra, reserva no pulso, as peças grandes curiosamente não vêm. Não sei se é difícil de tirar, depois que quebra, o que acontece, mas essas peças maiores, tipo Hulk, ou Thanos, ou robôs maiores, enfim, eles não vêm com peg extra do pulso. E ele veio com seis baterias, tá? Essas baterias, galera, três para cada manopla, né? Pra gente acender as joias do infinito. Legal, né? As mãozonas do Thanos, né? Parece mão de bebê esse negócio. É muito massa, cara. Porque ele é muito maior do que os outros actions na mesma escala. Isso que é legal, sabe? E é assim, ó, as duas mãos direita. Então a gente tem uma mão relaxada. E uma mão dele, tipo, ah, sou foda, sabe? E é super tranquilo de trocar. O buraco é imenso, é super emborrachado isso aqui. Então não tem perigo nenhum de quebrar. Só se você realmente for muito troll pra quebrar o pino. Mas eu vou mostrar pra vocês. Falando em extras, olha isso. Olha isso. Você deve estar se perguntando, mas por que que ele vem com um braço extra se ele já está com o braço com a manopla ali, né? Porque ele não faz esse movimento. Aquele braço, ou a articulação do braço, não faz esse 90 graus aqui. Sabe? Ele não faz isso. Então eles produziram um braço extra justamente para a gente poder
simbolizar a hora que ele chama a joia, o poder da joia, né? Que ele faz assim, ele fecha a mão e chama a joia, o poder. Até um muque do bicho, que é, o bicho é forte, velho. E o legal é que isso aqui tudo é borracha, com plástico, uma estrutura interna. Então se você pegar aqui, você sente a pele, ó. Olha isso. Olha que bizarro, velho. Tipo, você tá pegando aqui no músculo, na pele do Thanos, velho. Deixa eu aproximar aqui. Eu não sei se a câmera tá pegando, como é luz natural, eu acho que tá. Mas você vê a pintura, cara, dessa pele roxa do Thanos. Ela é toda pintadinha, assim, com uma outra camada de cor. É como se chapiscadinho, sabe? É, não sei explicar, velho. Eu sei que é muito foda a pintura desse negócio. Olha essa manopla, velho. Olha isso. Ela tem uma articulação bem de leve aqui no meio, tá? Pra você mexer o pulso. Olha que perfeição. Olha os detalhes, cara, dessa manopla. É linda, perfeita, incrível. E é aqui que você coloca a bateria, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. É meio chato pra tirar. Aí, voou a tampinha, mas é isso aí. Esse é o compartimento de bateria. As três baterias estão colocadas no lugar. Foi tranquilo de colocar, não, não tem chatice, não tem ímã puxando, nem nada, tá? Então você vem aqui, on e off. Vamos ligar a manopla e chamar o poder das joias. Ah, coisa linda, cara. Desliga. Liga. Desliga. Liga. Overpower. Olha isso, cara. Olha as joias, elas brilham muito, cara. Coisa linda, mano. Coisa linda, coisa bem feita, coisa formosa, né, seu Madruga? Olha, fantástico, cara. Eu vou agora fazer o seguinte, vou continuar mostrando as peças que vem com o Thanos. Isso aqui ainda tá, ainda tem a cabeça extra ali, a outra manopla, vamos lá. Bom, agora vamos falar da parte mais sensacional desse Thanos. Eu até tirei a outra cabeça para mostrar para vocês de pertinho a escultura facial que a Hot Toys fez nessa obra de arte que é esse Thanos, cara. Olha isso, gente. Chega a ser esquisito de tão perfeito, cara. Parece que arrancou a cabeça, parece que o Thor fez o que deveria ter feito e arrancou a cabeça do Thanos e tá aqui fazendo um review no meu lugar, cara. Porque, pelo amor de Deus, essa principalmente, essa desse sorrisinho meio de canto de boca aqui, esse lábio levantar, cara, é perfeito, velho. Olha só o rasgo aqui, essa cicatriz aqui, essa marca da pele dele mesmo aqui, né? Você vê a pintura, cara, a pintura desse negócio, o modelo. É abissal a perfeição disso aqui, cara. Talvez seja a escultura facial mais perfeita que eu já vi até hoje, cara. É incrível. As duas, velho. Olha esse aqui. Sorriso Colgate dele. Perfeito, velho. Inacreditável o trabalho que a Hot Toys fez nessas duas Head Sculpts do Thanos. Incrível. Ó, o encaixe é aqui embaixo, tá? Bom, agora bora tirar ele da caixa, pelo amor de Deus, né? E ele é pesado, meu Deus. Vamos lá. Eu lembro disso na live. Ah, bicho pesado. Vamos tirar esse nenê daqui. Cara, é difícil descrever quando uma coisa é tão perfeita que você fica sem palavras, sabe? Eu imaginava como deveria ser esse Thanos por imagens e outros reviews na internet, mas na hora que você pega, você sente, você vê as cores, a pintura, o tecido, sabe? Você sente a peça, é outra coisa. Deixa eu aproximar. Ó, um pouquinho mais de perto pra vocês, essa armadura dele, esse colete, tem uma textura, eu acho que dá pra ver a textura, e a gente sente essa textura, cara. Na unha, no dedo, a gente sente isso aqui. Ela é uma borrachona, tá? Tudo isso aqui é uma borrachona, isso aqui é plástico. Essa armadura do ombro dele aqui. A manopla é a mesma da outra, a diferença é que aqui ele mexe os dedos, né? Eu vou mostrar pra vocês, aguenta aí. Já mostrei a cabeça de perto, né? Ó, o tecido da calça, velho, que perfeito, igualzinho que deveria. Cinto de plástico. A caneleira dele é de borracha, uma borracha bem molinha, e a bota, a borracha dura, tá? Agora vamos para a manopla. Essa daqui é fixa, como eu disse, ela tem fiação. Ah, as duas têm fiação, só que essa daqui tem articulação liberada nos dedos, essa aqui não. A Hot Toys decidiu que deveria fazer duas manoplas, uma de punho fechado com o braço fechado, e a outra para a gente articular dedo, né? Então olha só, dedinhos todos articulados. Vamos fazer o snap. Não é com esse dedo, é com esse dedo aqui, né? Ah, ele não chega, velho. Você não for fazer o snap pro Thanos? Mas é mais ou menos isso. E tudo vira pó. Olha, essa manopla aqui tá liberada pra girar e articular o pulso, tá? Já que a gente tá falando de articulação, ó, na cabeça ele tem o ponto aqui debaixo do pescoço, tá?
Então ele vira para todos os lados. Olha o Thanos olhando para você, cara. Olha que medo. Ele vai estalar o pulso na sua cara. Ele vai estalar o dedo. Que incrível, velho. Ó, ele não tem articulação na base do pescoço, tá? É só na base do crânio dele que tem articulação. Mas não tem problema, olha. Vira para todo lado. Olha para cima, olha para baixo, tá? Ombros. Vamos dar uma olhadinha nesse articulação de clique dele. Ó, o braço não fica totalmente na horizontal. Esse é o limite que a gente pode levantar. Ele gira em torno dele mesmo, tá? Ó, aqui é o mesmo sistema de pele que tinha naquele outro braço. Você sente a pele, cara. É esquisito demais. Aqui o pulso, ele tem um joint ball aqui pra mexer. E aqui no meio do braço, ele tem articulação de clique, ó. Ele vai até esse ponto aqui. E tá aí a única coisa que eu não gostei nesse Thanos e que todo mundo reclamou igual, né? Essa dobra do braço, olha como é que fica feio essa borracha apertada. Não fica natural, né? O Thanos tá tão realista. E aí chega, essa articulação tá cagada, né? Então, eu não vou mexer nela. Agora, essa borracha não é a borracha que vai rachar, não, tá? Ela é bem grossa, é bem diferente. Isso aqui não vai rachar. É a mesma coisa do Hulk, a borracha do Hulk. Pra quem tem o Hulk vai saber, né? Até hoje no meu não rachou, por exemplo. Então esse aqui vai ser a mesma coisa. Ele não tem articulação na cintura. A armadura impede isso, tá? Ele é travado, ele é bem travado esse Thanos. Agora, aqui nas pernas, ou na coxa, aí ele tem uma boa articulação, ele joga a perna lá pra frente. Tudo de clique, ele abre a perna, dá pra você abrir bastante a perna. O joelho dele tem articulação de clique também, dobra bastante o joelho dele, ó. E o pé, como é joint ball ali no tornozelo, ele mexe pra todo lado. Então não tem problema pra fazer pose aqui, não. A sola do sapato do Thanos. Thanos calça 97. Deixa eu mostrar pra vocês a troca do braço agora, pra ver se ele é difícil, se não é difícil, como é que a gente vai fazer isso. Então vamos lá. Ó, a gente pega esse braço aqui, como ele tem articulação grossa, é só puxar. Sem dó. Aí. Tranquilo, ó. Essa é a articulação. Nossa. Tem um óleozinho aqui, velho. Um grude. Pra articulação não ficar travando. Que doido. Eu nunca tinha visto isso, velho. Um óleo. Deixa eu limpar aqui. Vamos colocar o braço das joias. Pra chamar as joias. Aí. De boa. Você faz o mínimo de força. Ele continua móvel. Só que agora... é o Thanos chamando as joias. Cadê? Vamos acender. Ave Maria, muito foda, mano. Que é isso? Já volto. Olha isso, gente. Meu set Guerra Infinita Hot Toys. Tudo que eu tenho do Guerra Infinita tá aqui nesse momento. O Thanos é muito foda, velho. Olha a diferença de tamanho do Thanos pros outros, cara. Ó, o Capitão, o Iron Spider, o Thor... e o gigantesco Thanos, velho, ele é muito maior, muito mais presença, muito foda, perfeito, incrível, cara. Nossa senhora, é tanto adjetivo que a gente nem sabe quantos que cabem aqui. Ó, todas as peças que vêm aqui, as peças extras do Thanos, tá? A mãozinha do Snap, a cabeça, as mãos, os pedaços ali do braço dele que eu não coloquei de volta, a caixona gigantesca, o backdrop, olha o tamanho que fica o backdrop, cara, cabe 3 Hot Toys... pra deixar o fundo ali, dá de boa pra deixar o fundo, a base do Thanos, e é isso. Então é o seguinte, esse Thanos, galera, teve só uma coisa que eu não gostei, que foi o lance da articulação do braço, né? Ele, não tanto esse braço aqui, ele até articula, ó, mas ele só dá um clique, a manopla não deixa ele fazer o resto do clique, então é por isso que eles fizeram um outro braço, né, pra gente poder ter o braço todo curvado, e também os dedos, né, esses dedos aqui não fecham a ponto de deixar a mão fechada, né, pra ele chamar o poder da joia. Então é por isso que eles fizeram o outro braço. Mas não é isso que eu quero falar. Eu quero falar o seguinte. Por mais que ele tenha tido esse problema da articulação aqui no outro braço, né? Que quando a gente articula ele, fica aquela dobra feia. Eu não vou tirar ponto, cara. Porque essa peça representa tanto. É o Thanos do Snap, cara. É o Thanos que acabou com o mundo Marvel. Acabou, mudou toda a história de tudo. Ele é muito importante pra quem coleciona Scala, um sexto. E... as peças Marvel, né? Se você quer um Thanos na coleção, vai ser difícil escolher, porque vai ser o de armadura do Endgame, e aí? Esse, a importância desse no MCU é maior, mas o outro é mais bonito. E agora? Então é o seguinte, pra mim é nota 10 esse Thanos aqui.
Não tem como dar menos que 10 pra uma peça tão foda e tão bem feita quanto esse Thanos. Não dá pra dar menos que 10. Ele é incrível. Chama atenção demais. Tá, a escala tá perfeita. Os detalhes, tudo, cara. Tudo nele é incrível. Esse Thanos aqui realmente vale a pena ter na coleção. Vale o esforço, sim. Pra você que coleciona Hot Toys, tá? Então é isso. É minha nota 10 pra ele. E mais uma coisa aqui, galera. Com certeza ele entra no meu top 3 de action figures mais fodas da coleção, cara. Então, estamos falando de Escalon Sexto Hot Toys, tá? Então, entre os Hot Toys Escalon Sexto, esse Thanos com certeza tá no meu top 3. E se você quiser comprar esse Thanos, galera, tem algumas opções aí. Lá fora, você pode comprar ele direto na BBTS, tem lá pronto entrega, o link tá aí embaixo. Chegando no Brasil, ainda vai demorar uns meses pra chegar aqui. Mas chegando aqui, você pode procurar a galera da Geek Show. Eles vão ter a venda do Thanos, tá? Assim que chegar daqui a alguns meses aqui no Brasil. Beleza? Curtiram ver o mega review do Thanos aqui no canal? Tô muito feliz de poder ter feito. E agora falta só mais um action, só falta o War Machine do Guerra Infinita pra eu completar meu set. E aí vou pro endgame. Então é isso, galera. Eu fico por aqui. Espero que tenham gostado de assistir o review do Thanos, ter visto a comparação entre os tamanhos aqui. E até a próxima, galera. Falou, se inscreve se não é inscrito, hein? Fui!